do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Queridos irmãos, através da RTP Açores, uma saudação para todo o mundo que nos acompanha através da televisão da RTP Açores e do Canal 1 da nossa Rádio Televisão Portuguesa. Estamos com todos aqueles que não podem estar aqui por muitas circunstâncias. E em união de oração, queremos transformar com este momento os corações de todos aqueles que se encontram atribulados, em sofrimento, em angústia, em solidão. Queremos dizer que estamos convosco aqui, em oração, a partir desta Igreja que tem por invocação a Senhora dos Anjos, a Senhora do Céu, a Senhora do olhar mais alto, que não se confina ao olhar circunstancial das dificuldades. Por isso, unidos através da televisão, vamos renovar a nossa fé neste dia da ressurreição, que é o domingo. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha da grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Sede propício, Senhor, aos vossos servos e multiplicai neles os dons da vossa graça, para que, fervorosos na fé, esperança e caridade, perseverem na fiel observância dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do Livro da Sabedoria. Não há Deus, além de vós, que tenha cuidado de todas as coisas. A ninguém tendes de mostrar que não julgais injustamente. O vosso poder é o princípio da justiça e o vosso domínio soberano torna-vos indulgente para com todos. Mostrais a vossa força
aos que não acreditam na vossa omnipotência e confundis a audácia daqueles que a conhecem. Mas vós, o Senhor da Força, julgais com bondade e governai-nos com muita indulgência, porque sempre podeis usar da força quando quiserdes. Agindo deste modo, ensinastes ao vosso povo que o justo deve ser humano e aos vossos filhos destes a esperança feliz de que, após o pecado, dais lugar ao arrependimento. Palavra do Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, o Espírito Santo vem em auxílio da nossa fraqueza, porque não sabemos pedir as nossas orações, mas o próprio Espírito intercede por nós, com gemidos inefáveis. E aquele que vê no íntimo dos corações, conhece as aspirações do Espírito,
sabe que ele intercede pelos santos e em conformidade com Deus. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus disse às multidões mais esta parábola: o reino de Deus pode comparar-se a um homem que semeou boa semente no seu campo. Enquanto todos dormiam, veio o inimigo, semeou o joio no meio do trigo e foi-se embora. Quando o trigo cresceu e começou a espigar, apareceu também o joio. Os servos do dono da casa foram dizer-lhe: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde vem então o joio? Ele respondeu-lhes: foi um inimigo que fez isso. Disseram-lhe os servos: queres que vamos arrancar o joio? Não, disse ele. Não suceda que, ao arrancares o joio, arranqueis também o trigo. Deixai-os crescer ambos até à ceifa. E na altura da ceifa, dizei aos ceifeiros: apanhai primeiro o joio e atai-o em molhos para queimar. E ao trigo, recolhei-o no meu celeiro. Palavra da Salvação. Queridos irmãos, que concepção é que nós temos de nós? Alguém partilhava comigo outro dia: bem, da minha vida são estes insucessos, são aqueles insucessos. Na minha vida familiar, na minha vida pessoal, e eu sou isto e eu sou aquilo. Bem, eu disse bem-vindo ao clube, porque esta é a primeira tentação de todos nós, ou seja, a concepção, a ideia que temos de nós próprios vai sempre à procura do negativo. Ou seja, é aquilo que de mal nós fizemos que parece uma parte de nós, esse mal que nós fizemos, que acaba por definir o ser que nós somos. E não é assim. Mas esta é a grande tentação, como foi a grande tentação de todos aqueles
que estiveram na história da salvação. Vamos até João Batista. João Batista, o maior nascido de mulher, é aquele que diz: Senhor, vamos queimar a palha desnecessária, quer dizer, vamos queimar aquilo que é o negativo. Mas eu pergunto, é o negativo que traduz e que resume e que define a nossa vida? Não, não é. O verdadeiro homem é aquele que cobre, abafa o mal que existe na sua vida com o bem. Mas esta sempre foi uma tentação, não só das cidades, como diz Santo Agostinho, há duas cidades que se interligam, a cidade de Deus e a cidade terrestre. A cidade de Deus é quando nós nos subalternizamos e colocamos Deus como protagonista. A cidade terrestre é quando nós achamos que é que temos a chave e a solução de tudo. Mas estas duas cidades interligam-se. A Igreja também foi pela cidade terrestre. O que é que foi a Inquisição? Apesar de muita instrumentalização e da Igreja ser instrumentalizada neste processo de iluminação, a Inquisição acabou por ser uma tentativa terrestre, muito horizontal, de pôr tudo nos eixos. Vamos pôr tudo nos eixos, vamos todos... Não, calma, vamos à paciência de Deus. É o próprio Jesus que no diálogo, antes da sua morte, diz ao Pai: Pai, eu não perdi nenhum daqueles que tu me deste. Ou seja, recuperei toda a humanidade, independentemente das ervas daninhas, independentemente do negativo, porque nem tudo é espiga viçosa na nossa vida. Nem tudo é espiga viçosa na nossa vida. Mas há esta confluência destas duas cidades, a cidade terrestre e a cidade celeste. A cidade em que eu é que sou o protagonista e a cidade em que eu digo, bem, Deus tem mão nisto. O que é que deu, por exemplo, esta tentativa da gente resolver? Vamos à história do século XX, por exemplo, na Europa. O que os totalitarismos fizeram, as barbáries que foram cometidas em nome de se arranjar e mudar a história. Não, nós temos a chave para mudar a história. Nós vamos mudar tudo. O que é que isto deu? Deu a barbárie que nós conhecemos da Segunda Guerra Mundial, deu a barbárie que nós conhecemos da Primeira Guerra Mundial, deu campos de concentração ao Ocidente e a Leste. O joio sempre há de existir, o negativo, e esta tentação da gente queimar a palha, como dizia João Batista, esta tentação da gente ir ao encontro e meter um sulfato milagroso que queime o negativo, sempre foi uma tentação nossa, e também no olhar que nós temos sobre nós próprios. Queridos irmãos e aqueles que nos escutam, a nossa vida não se traduz no negativo. Não se traduz. Há uma parcela de terreno onde despontam espigas viçosas. No campo das nossas vidas há essa parcela de terreno. E a nossa vida traduz-se nisto. E o que eu tive a dizer a este amigo? Pá, tu não te analises só pelo negativo que há na tua vida. Não te analises por isso. Que isto não é a tua verdade é outra coisa. E a tua verdade é precisamente o que de bom, o que de positivo já conseguiste semear. Ah, mas isto é 10%, isto é 5%, 90% não presta. Querido irmão, mas é isso, aí é que está a tua verdade. Aí é que está a tua verdade. Portanto, queridos irmãos, não cortar ao mesmo tempo a erva daninha e a espiga, o fruto. Paralelamente no nosso coração, se fizermos a radiografia ao nosso coração, vamos encontrar estas duas realidades. E há que ir ao encontro deste bem e tentar cobrir o mal, não na perspectiva de pôr tudo nos eixos. Há que ter consciência, o bem que isto nos faz, daquilo que é o negativo da nossa vida. E como este negativo poderá servir de mola, poderá servir de trampolim para o bem que eu deixo de fazer. Vamos a Paulo. Paulo diz que, e a verdadeira espiritualidade é quando nós sentimos que é o Espírito Santo que trabalha no nosso coração, como ele diz na segunda leitura. É verdade. A verdadeira espiritualidade é isto. É sabermos que ele catalisa, ele aumenta, ele duplica aquilo de qualidades, as espigas positivas que existem, as espigas de trigo positivas que existem na minha vida. E é o próprio Paulo que tem consciência deste mal. Eu levo bufetadas, diz Paulo, pelo demónio, há um espírito malévolo em mim, há um agulhão na carne, o célebre agulhão na carne, o que é que será
que tem dado ristinta, ele próprio tem consciência deste lado de joio ou deste lado de erva daninha que existe na sua vida. E convive com isto, cobrindo este mal com o bem, mas tendo consciência que de facto ele existe. Quem não tem consciência da erva daninha que existe na sua vida, não se conhece. Mas não é isso que explica a nossa existência. Não é isso que explica a nossa existência. Agora, a tentativa de nós arranjarmos sulfatos milagrosos, tipo DDT, ou um veneno que é capaz de localizar o mal e queimar aquilo, isso não existe. Isso não existe. E Deus aproveita tudo. Aproveita tudo e faz esta síntese à nossa existência. Tu não és aquilo que de negativo há em ti. Não és isto. Se fôssemos por aí, queridos irmãos, acho que todos nós estaríamos deprimidos e não encontraríamos saída. Está bem, temos consciência, e que bom que assim é. Ter esta consciência já é um dom daquilo que são as nossas partes muito fracas, daquilo que são os nossos calcanhares de Aquiles ou os nossos pés de barro. Quem não tiver consciência disto, não se conhece também. É um facto, mas isto não é tudo. Senhor, vamos queimar a palha desnecessária. Há quem pergunta, mas afinal para que é que serve Deus se não há condenação? Afinal para que é que serve Deus se de facto Ele diz aqui, Pai, daqueles que Tu me deste, eu não perdi nenhum. Pai, daqueles que Tu me deste, eu não perdi nenhum. Mas Deus é isto mesmo. Deus não veio para ser um totalitarista que elimina os maus para ficarem os bons. A barbaridade que já se cometeu, porque havia uma raça sublime que é que iria levar o mundo à glória, ou as barbaridades que já se cometeram porque achavam que havia um super-homem e um homem especial, isso não existe. Não existe. E há que contagiar, e há que comunicar que há tantos irmãos com tanto amor para dar, com tantas espigas para produzir, e que é preciso cobrir, pode ser 5%, pode ser 10%, o mal que existe na sua vida, com este bem que já conseguiu construir. Perguntemos-nos, estamos na visão que temos sobre nós próprios, sobre o mundo, do lado da cidade terrestre, que eu é que conto e o homem é que conta, ou do lado da cidade celeste, como diz Santo Agostinho, em que Deus é que é o protagonista. E Santo Agostinho diz mais, há coisas que só pertencem a Deus, o bom e o mal da nossa vida. Portanto, não nos compete a nós pegarmos na foice e cortarmos cerce aquilo que de mal existe à nossa volta. Porque isto, de facto, deu a geneira na história do mundo e na própria história da Igreja. Há que fazer este discernimento e pedir ao Espírito Santo, o tal maestro interior que nos fala São Paulo, para ser este condutor da nossa existência e, sobretudo, condutor do nosso olhar. Precisamos deste olhar de esperança neste tempo em que estamos cansados. Os autores dizem que há um cansaço atual, mas que já vinha de trás, que é o cansaço de nós exigirmos e quase que sermos um patrão tirano de nós mesmos. Temos que produzir, o dia tem que ter 48 horas, temos que produzir, temos que ser eficazes, nada pode falhar, temos. E cansamos-nos, porque a perfeição é só de Deus. Por mais perfeccionistas que nós sejamos, isto não é um convite à lassidão, isto não é um convite a sermos, fazermos coisas mal feitas, não, mas é um convite a olharmos para nós com outra caridade. Deus convida-nos a isto. É bom termos consciência do que há mal na nossa vida, do que há de mal na nossa vida, mas isso não explica tudo. Como diz Agostinho de Hipona, Santo Agostinho, querido irmão, há coisas que deixa nas mãos de Deus, porque Ele é amor. E Ele próprio diz ao Pai que não quer que nenhum daqueles que me foi confiado se perca. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus. Creio em um só Deus.
unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados, espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Queridos irmãos, nós não sabemos o que pedir nas nossas orações. Deixemos que o Espírito Santo interceda por nós e invoquemos confiadamente o Pai Celeste, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que o nosso Bispo João e os prebitos desta diocese semeiem a boa semente no campo de Deus e a confiem aos cuidados de Jesus e da nossa Mãe, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Para que ninguém julgue os outros com dureza e todos saibam ser justos e humanos, como Deus é indulgente para com todos, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus purifique o mundo dos seus erros, cure as doenças, afaste a fome, acabe as guerras e dê paz do coração aos que não têm, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Para que os adultos, os adolescentes e os jovens saibam descobrir, contemplar e respeitar as maravilhas criadas por Deus, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Para que Deus nos faça evitar todo o pecado, nos leve a reconhecer a nossa pequenez e como é grande a vocação que Ele nos deu, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Eu pedia por todos os nossos idosos, sobretudo aqueles que estão neste momento a sofrer com a falta do abraço do neto, do calor humano de todos aqueles que estão privados. Uma palavra muito especial para uma grande equipa que eu tive a dita de trabalhar para o lar de idosos de Alcabidez. E no lar de idosos de Alcabidez eu englobo todos os lares onde estão os nossos idosos. Porque têm sido tarefas árduas, têm sido uma tarefa muito árdua propiciar que todos aqueles que estão confinados aos lares tenham saúde, tenham bem-estar. E portanto acho que estas equipas geriátricas dos nossos lares de idosos merecem uma homenagem, toda a nossa homenagem pelo cuidado que têm tido, estima por aqueles que lhes foram confiados. E dizer aqui através da televisão que estamos com eles, portanto não vamos olhar o negativo, como diz o Evangelho, porque isto não é o total. Há uma parte boa que vai vir, que haja esperança. Como diz o açoriano Onésimo Teutónio de Almeida, que está na outra margem do grande rio Atlântico, como ele gosta de dizer, nos Estados Unidos, ele disse numa entrevista ao Jornal Público: estamos tramados, estamos tramados se perdermos a esperança. E a esperança nasce da nossa fé em Cristo, que nos permite ver mais longe. E é esta a mensagem que dirijo a todos os idosos que neste momento estão a sofrer com a ausência dos seus entes mais queridos. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Senhor, que conheceis
como ninguém, o trigo que por vós foi semeado no coração de cada ser humano, concedei-nos, pelo poder do vosso Espírito, a graça de não sermos sufocados pelo joio semeado em nós pelo inimigo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, que levastes à plenitude os sacrifícios da antiga lei, no único sacrifício de Cristo, aceitai e santificai esta oblação dos vossos fiéis, como outrora abençoastes a oblação de Abel, e fazei que os dons oferecidos em vossa honra por cada um de nós sirvam para a salvação de todos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. Amém. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Amém. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças,
sempre e em toda a parte. Com admirável providência, ordenais a evolução dos tempos e, com o poder do Espírito Santo, conduzis a vossa Igreja para que, sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias. Por Cristo, nosso Senhor, por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santos, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós o corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo, num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos, João Ferreira Cabral, Maria de Lourdes Ferreira Cabral, Silvério Sousa Arruda, Constantina da Silva Sousa Melo, no seu primeiro aniversário, Oliverio Sousa, José do Couto e António Manuel Medeiros Muniz, a quem já chamastes para vós. Fazei que estes nossos irmãos, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem agora parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos,
que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Ousamos rezar cantando a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa, Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Santo Domingo para todos. Ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Foram anos e anos de entrevistas, reportagens, passagens...